Você já imaginou sua vida sem energia elétrica? E de onde ela vem? Para gerar energia elétrica é necessário usar algum tipo de energia encontrada na natureza. Muitos países utilizam energia contida no petróleo ou no carvão para produzir sua energia elétrica. No Brasil, considerando a riqueza dos recursos hídricos existentes, uma das soluções mais viáveis para gerar energia é aproveitar a força das águas, construindo usinas hidrelétricas. Em uma usina hidrelétrica, o peso da água força o sistema de hélices, turbina, movimentando o eixo dos geradores que produzem a energia elétrica. Perto dos geradores, são instalados os transformadores, equipamentos que acumulam e enviam a energia elétrica para os cabos das linhas de transmissão, que levam esta energia para cidades. De lá, a energia é distribuída para a população. Depois de movimentar as turbinas, as águas voltam para o leito do rio sem sofrer nenhum tipo de alteração. É por isso que a energia hidrelétrica é considerada uma fonte limpa. A usina de Marimbondo é o maior aproveitamento hidrelétrico do Rio Grande. Com 438 quilômetros quadrados de área inundada e capacidade para geração de 1.440 megawatts de energia. O reservatório da usina de Marimbondo abrange 8 municípios na divisa dos estados de São Paulo e Minas Gerais. A título de compensação pela utilização do rio, as concessionárias de usinas hidrelétricas repassam parte de sua receita para os municípios afetados. No caso da usina de Marimbondo, esse valor representa 3,04% da sua receita anual. Durante o enchimento do reservatório de uma usina hidrelétrica, diversos animais sofrem impactos decorrente da perda de seus habitats. Para minimizar esses impactos, as concessionárias dessas usinas realizam o resgate de fauna, no qual os animais são levados em segurança para ambientes adequados e protegidos da inundação. Em 1975, a usina de Marimbondo foi pioneira nesta ação de resgate de fauna. A região onde o empreendimento encontra-se instalado possui extensa área utilizada para agricultura, silvicultura, citricultura e pecuária, que fazem parte da fonte de renda da população local. Não se deve esquecer os moradores da zona rural, que também margeiam o lago. Alguns destes estão nessa região desde o período que antecede a construção da usina e são parte da história local. Eu morava numa ilha. Tinha a cachoeira, né? Então esse povo novo não conheceu a cachoeira. O rio corrente, normal. Aí chegou um mundo de máquina pesada e gente demais da conta, e maquinário pesado, e fez a repeja. Teve bom porque trouxe a energia para nós. Furnas desenvolve várias iniciativas ambientais na região da usina de Marimbondo. Programa de controle e prevenção de cheias. Programa de Gerenciamento de Recursos Hídricos. Programa de Monitoramento Hidrossedimentométrico. Programa de Monitoramento Climatológico. Programa de Saúde e Controle de Vetores. Programa de Monitoramento Liminológico e de Qualidade de Água e Macrófitas Aquáticas. Programa de Monitoramento e Conservação da Ictiofauna. Programa de Monitoramento de Fauna Silvestre. Programa de Monitoramento e Conservação da Flora. Programa de Investigação e Resgate do Patrimônio Arqueológico. Programa de Comunicação Social e Programa de Educação Ambiental, que objetiva contribuir com o processo de gestão ambiental da região a partir do desenvolvimento de ações educativas, visando capacitar setores sociais nos municípios lindeiros para uma atuação efetiva na melhoria da qualidade ambiental e de vida no entorno da área de preservação permanente do reservatório da usina de Marimbondo. Furnas opera 5 viveiros de mudas, com capacidade total de produção de aproximadamente 600 mil mudas por ano de 30 espécies, a maioria nativas dos biomas do Cerrado e Mata Atlântica. Um desses viveiros se encontra na usina de Marimbondo, ocupando uma área de aproximadamente 1.000 metros quadrados. As mudas produzidas nesse viveiro
são utilizadas na recuperação das áreas de empréstimo das usinas, no reflorestamento de parte das margens dos reservatórios, em áreas internas dos empreendimentos hidrelétricos e demais propriedades de Furnas. Em 2012, foi promulgado o novo Código Florestal Brasileiro. Segundo esta lei, as áreas de preservação permanente, APP, são áreas protegidas por lei, cobertas ou não por vegetação nativa, e têm variadas funções, como proteger o solo contra erosão, evitando o desbarrancamento das margens dos rios e dos reservatórios, deslizamento de terra nos morros, reduz as enxurradas e o assoreamento, contribui para a infiltração e o armazenamento da água no solo, é refúgio de insetos polinizadores e de inimigos naturais das pragas e doenças das culturas agrícolas, garante a reprodução e locomoção dos animais, bem como na dispersão de sementes das plantas, e contribui para criar um clima mais agradável, com temperaturas mais amenas e maior umidade local. Para reservatórios artificiais destinados à geração de energia elétrica e abastecimento público anteriores ao ano de 2001, como é o caso da usina de Marimbondo, a faixa da APP será a distância entre o nível máximo operativo normal e a cota máxima maximorum. Desta forma, o limite da APP em Marimbondo corresponde à área que foi desapropriada por Furnas. Portanto, a APP do Reservatório de Marimbondo é uma propriedade particular de Furnas. Sendo assim, o seu uso sem a devida autorização da empresa corresponde a uma invasão de área da usina. O que pode e não pode ser feito nessas áreas? O uso da APP só pode ser feito quando for para atividade de utilidade pública, de interesse social ou de baixo impacto ambiental, sendo necessária a autorização dos órgãos ambientais competentes. Dentre as atividades permitidas na APP estão o acesso de pessoas e animais para obtenção de água, pequenas estradas, pontes, trilhas de ecoturismo, pesquisa científica e plantio de espécies nativas e a coleta de produtos não madeireiros. Atividades que descaracterizam a cobertura vegetal nativa e prejudiquem a função ambiental da área. Colocar fogo na vegetação, construir casas, currais, galpões e outras benfeitorias e trafegar com veículo nos locais onde não existam acessos adequados e autorizados não são permitidos. Utilizar a área da APP como pastagem também não é permitido. Uma sociedade sustentável é aquela que satisfaz as suas necessidades sem diminuir as possibilidades das gerações futuras de satisfazer as delas. É aquela que consegue se manter sem comprometer os recursos naturais, utilizando apenas o que ela consegue repor. A busca de uma sociedade por um desenvolvimento sustentável é um processo de aprendizagem permanente, baseado no respeito a todas as formas de vida. São de responsabilidade social, ambiental e pessoal pequenos atos executados no dia a dia que a população vai se transformando em uma sociedade sustentável.